Mas se artista for de ateliê, agora que as tintas já não são mais uma preocupação, né? Com essa revolução industrial do século XIX pro século XX e a revolução cultural que se teve no Ocidente, no pré-guerra e pós-guerra, a gente vê então esse artista num contexto ambiental completamente diferente. Você tem toda essa possibilidade de investigação para muito além da representação, onde a cor agora é a apresentação do indivíduo, a apresentação do ambiente do indivíduo, das questões dos objetos, como isso pode ser amplificado, evidenciado, criado, experienciado. Eu acho que teria esse ponto da experiência visual, como que ela vai ser difundida, ganha esse leque de projeção imenso dessa nova sociedade. Quando isso aconteceu, a gente viu muito mais do que essa arte histórica, depois do iluminismo. Muito depois a gente teve exemplos como Yves Klein, que foram desses ícones da pintura expandida, dessa arte da marca do artista para muito além do ateliê, para a singularidade de um trabalho onde esse olhar da cor, ele recobre superfícies, ele renomeia superfícies. Passou por uma revolução única, onde essa vivência do cotidiano, dessa investigação filosófica para além da materialidade, onde os processos já não eram necessariamente uma preocupação no sentido da materialidade com que se utilizava, como era anteriormente, como era essa corrida pelos pigmentos, essa corrida por uma técnica de representação. Claro que isso fazendo um recorte específico à pintura, sendo que nessa época já, principalmente pós-guerra, você tinha incidência de outras soluções para arte, como a assemblagem, como a performance e outras formas em que deixaram a pesquisa da pintura não de lado, mas sem grandes revoluções, se você for pensar em termos de materialidade, mas sim de expressão, com certeza. Mas da materialidade, a gente vê que essa diferença desse ápice século XIX e XX foi estabilizado e ele voltou a ser filosófico, subjetivo ou objetivo, ou uma pesquisa de processos para além da materialidade, o que sem dúvidas é muito interessante. Mas é nesse momento da apresentação de uma pesquisa contemporânea, talvez esse retornar à materialidade como processo, tanto subjetivo quanto objetivo, seja interessante. Pontos de conexão entre áreas do conhecimento, entre artistas filósofos, artistas cientistas, artistas artistas, que agora eles podiam se preocupar tanto com essa questão da mediação entre o ambiente que eles veem, aquilo que eles poderiam passar na materialidade, como que a materialidade vai chegar no observador e do observador vai voltar para a materialidade, né? Como que esses trajetos vão acontecer. Isso, como papel da arte moderna, se estendeu até que a gente tivesse uma nova preocupação, que a materialidade não é ilimitada. A gente trata da materialidade
como instrumento, mas de onde e como esse instrumento é possível. Eu acho que essa reflexão é muito válida de ser tomada agora que a gente vive em 2020. Esse vídeo começou a ser gravado num cenário de não quarentena, pré-Covid-19, SARS-CoV, e agora a gente vive a quarentena. A gente acabou vivendo na pele o que é esse redimensionamento de onde o artista vai estar. Agora que a mídia virtual é um veículo mais do que importante para que a gente mantenha a nossa rede viva. Então, é nesse momento mesmo que é tão importante como qualquer pessoa que produza conhecimento ou diálogo, comunicar a reflexão da importância que se tem de pensar por que é possível que a gente investigue esses processos em tamanha dimensão, respeitando essa história da arte e o futuro da arte e a arte hoje. E é por isso que eu trago essa discussão do usar os nossos pigmentos novamente, experienciar, experimentar o seu processo individual com aquilo que você manipula como material e imprime a sua identidade e reflexão que vai ser passada. A gente tem pouco controle sobre o que vai ser passado, mas o pouco que a gente tem, eu creio que como artistas, como criadores, como qualquer indivíduo moderno, contemporâneo, é uma nova necessidade do ser humano, essa reflexão inteira. E é isso que a gente fez nesse vídeo, e é isso que eu acho que é o mais válido até o momento. Então eu diria experimentar processos, experimentar sem esse preconceito necessariamente de que seja algo natural. Às vezes não precisa ser algo natural, pode ser sim a pigmento artificial, pode ser outra coisa, pode ser qualquer outra matéria-prima, mas essa experiência da matéria inicial com a matéria final. Possa desenvolver um ambiente artístico sustentável e que ele seja conservado, para muito além de termos momentos onde somos testados em nossa adaptação como seres humanos contemporâneos.